Olá, muito boa tarde. Estamos aqui na FNAC do Colombo a ver uma nova iniciativa que vimos entre Chutes e Pontapés e Titãs. Eu estou aqui com o Zé Ricardo. Zé Ricardo, boa tarde. Boa tarde. O que é que se está a passar aqui hoje? Está a passar um encontro de duas bandas gigantes do rock and roll mundial, eu diria, os Titãs no Brasil, os Chutes aqui em Portugal, que fizeram um show memorável no Brasil, agora no Rock in Rio 2011, para 60 mil pessoas, onde as pessoas deliraram, e que a partir daí surgiu uma amizade e uma cumplicidade musical, que vai ser repetida aqui em maio, em 2012, no Rock in Rio Lisboa. Pois, deu para ver então o sucesso que foi lá para repetirem cá. E como é que foi misturarem assim as músicas portuguesas com as músicas brasileiras, os Titãs com os Chutes, como é que foi essa química lá? Olha, fluiu de uma maneira maravilhosa. Ficaram as duas bandas no palco, do início ao fim do show, duas baterias, dois baixos, tocando sempre juntos. Eu acho que isso mostra, além do talento e da qualidade musical das duas bandas, porque não é fácil de fazer, mostra também uma disponibilidade do artista ir além. Porque eu acho que o Sunset é um palco que só grandes artistas podem tocar. É um artista que pode sair da sua zona de conforto e tocar a música, e viver a experiência de uma música de um artista que não é, do seu próprio universo. Então, eu estou maravilhado com o resultado desse encontro. Não só no palco no Brasil, mas com a química, a amizade, com um desdobramento tão bonito que a gente conseguiu proporcionar. Pois é, isso. Eu não estive lá, mas vi o concerto pela internet e realmente foi isso que me surpreendeu, como é que eles, já sei que eles tiveram apenas 3 dias para ensaiar e no entanto correu tudo na perfeição, houve harmonia, houve química entre eles. É preciso estarem ambas as bandas muito abertas para este tipo de iniciativa, não é? Não é assim normal vermos. Não, e também tem uma coisa que a gente falou hoje aqui de tarde, que é a pré-produção. Então a gente começou a escolher as músicas, escolhemos as músicas, trocamos MP3, cada um fez a sua lição de casa, os Titãs estudaram as músicas dos Chutes, os Chutes estudaram as músicas dos Titãs. Quando eles foram ensaiar, todos já sabiam o que iam fazer, só precisou tocar para pegar ritmo, para pegar aquela química necessária para se apresentar para tanta gente. Mas eu acho que o conteúdo já teve de meses de trabalho, de pré-produção, como a partir de agora eles já começam a trocar e-mails, começam a trocar, a decidir qual vai ser o repertório. Então, já preparar Lisboa, não é? Já preparar Lisboa. Então o repertório fica pronto meses antes. Eu acho que isso faz uma diferença enorme para o resultado do palco, que é um show que não acontece em cima da hora. É um show preparado, curtido, vai dando aquele frio na barriga até o momento de subir ao palco. Ok, Zé Ricardo, muito obrigado, agradeço por tudo e vemos no Rock in Rio em Lisboa. Tá bom. Bom, estivemos aqui com o Zé Ricardo na FNAC do Colombo a receber mais umas pequenas atualizações de como vai ser o Rock in Rio em 2012. Os Chutes vão tocar juntamente com os Titãs a 26 de maio, vocês não vão querer perder.